E aí, pessoal, aqui é o Matoberry, bem-vindos. Mais um jogo rápido, galera. Dessa vez eu trago pra vocês The Legend of the Skyfish, a lenda do peixe do céu, alguma coisa assim. É um jogo bem legal, galera, bem bonito, muito bem feitinho, bem desenhado, bem animado. Feito aí por brasileiros, uma empresa brasileira, e que tá lançando agora na Steam. O jogo tá disponível na Steam e pra celular. No celular ele custa, acho que, só 3 reais, então é bem baratinho. Na Steam ele custa um pouquinho mais, né? Custa, acho que, 13. Mas vale a pena. Eu gostei bastante do jogo. Eu achei um jogo. É um jogo daqueles que eu jogaria muito no meu celular, sabe? Eu jogaria pra zerar e tudo mais. É um jogo muito bem feitinho, com uma gameplay legal, uma música da hora, o som, tudo, a arte bem feitinha. Além disso, é feito por brasileiros, né? Tudo em português e tudo mais. Vamos tocar aqui a cinemática só pra vocês entenderem um pouco da história. E vocês vão ver o tanto que a cinemática é bem feita para um jogo tão simples. Olha a narração. Fishing provided them with food and wealth for centuries. As time went by, though, greed struck the fishermen and led them to fish in deeper and deeper waters until they reached a long dormant evil that should have never been touched. Skyfish, the lord of the deep seas, outraged at this insolence, awakened and rose to the skies. Under Skyfish's command, abyssal creatures took over the surface world and turned free men into mutant slaves of his vengeful reign. Families were torn apart, and not even the innocent were spared, like me and my little brother. As I was about to lose all hope, I was found by a primordial being, the legendary Moon Whale, Warden of the Seas. She saved me, and prepared me to face Skyfish's armies and rescue my brother. And thus, my journey begins. Toda uma preparaçãozinha, toda uma história, né? Eu gostei bastante aí do clima que eles criaram pro jogo. O jogo, ele é de fases, ok? Como a maioria desse tipo de jogo, assim. Ele é um jogo de puzzle e também de leve elementos de combate. Nós temos aqui os exércitos do Skyfish, né? Que são certos homens-peixe, cavalo-marinho e tudo mais. E nós temos certos... certos males aí no mapa, né? Certos males no ambiente. Como eu disse, o jogo é de puzzle, então a gente tem que resolver certos puzzles. Como, por exemplo, aqui. Que isso aqui é um botão, a gente pode colocar isso lá. Ou a gente pode colocar aqui. Mas o ideal é colocar lá, porque aqui não vai ter como a gente descer. Pelo jeito, não vai ter como eu colocar lá. Vamos fazer o seguinte. Então não é eu. Não é colocar isso aqui. É eu me colocar aqui. Ok, apertamos. Aí a gente vai ter que apertar aquele ali também. Vamos subir correndo, aperta. Ó, abrimos ali a passagem. Droga. Ok, eu tenho só 4 corações e já perdi um. Isso aqui, como eu já mostrei antes, né? Pra gente pular, se locomover de ilhazinha pra ilhazinha, né? Ok, checkpoints. Aqui, se a gente morrer... Que é isso? Baú? Tá, como que eu vou lá, meu amigo? Tá, depois a gente vai passar pra lá, eu imagino. Esse jogo aqui tem o feel de Sneaky Sneak, que é um outro jogo bem interessantezinho, que saiu há um tempo atrás, que também tinha a mesma estética quase, e uma mecânica similar, assim, né? Ok, como que eu vou pegar esse... Provavelmente tem o botão aqui que a gente viu, né? Esse aqui vai abrir aqui. E, ó, tá isso aqui pra gente, na verdade, ir pra lá. Só que eu tenho quase certeza que esse botão também abriu aqui atrás. Não, isso tava errado. Ok, provavelmente é aquele botão ali, então. Tá, e pelo jeito o cavalo marinho, ele recupera aí a vida dele. Ok, a gente pode puxar essas coisas também pra apertar os botões. E agora vamos lá quebrar. Eu não sei o que, que a gente vai pegar. O objetivo nosso é quebrar... Olha. Fatiador de peixes. Vara comanda de ataque mais poderosa. Gostei. A gente pode guardar ou equipar... tem leves elementos aí de... de itens e tudo mais. Na verdade, eu vim pra cá, mas eu queria explorar... Eu tenho quase certeza que lá tinha alguma coisa, não? Não, vamos continuar aqui. Coraçãozinho, caso a gente precise. Tá, agora nós temos dois cavalos marinhos. Ainda precisa de dois ataques
Eita. Dois ataques pra matar um cavalo marinho. E também pra matar os outros bichos. Ó, aqui é o objetivo da missão. A gente tem que chegar em cada fase e pegar o totemzinho, né? Matar, destruir o totem e a gente vai progredindo a partir das fases. Eu não sei se o jogo tem alguma cinemática entre fases. Sei lá, pra avançar a história, progredir, ou se é só essas coisas aqui. Olha que legal! Escolha o seu equipamento. Capuz vermelho, fatiador de peixes. A gente pode trocar, vara com onda de ataque mais poderosa. Legal, isso aqui então a gente pode customizar. Pode pegando itens, muito, muito bom. Ok, vamos desse jeito. Sim, bom, a gente pode pegando itens pra customizar um pouco a nossa experiência. E quem sabe, tipo, fazer as coisas um pouco melhor, tal, ou adaptar um pouco ao jeito que a gente joga. Bora correr. Bom, spoiler, a gente precisa de usar essas coisas, senão não dá tempo. Abrimos ali. Agora na volta, definitivamente, a gente precisa. Corre, menina! Ok, eu arrisquei aqui. Não foi uma decisão muito sábia, mas não foi o fim do mundo também. Não posso puxar os cavalos marinhos estando em outra parte aqui da fase. Corre, menina. Eu acho que ela não corre com shift, não. Não. Vai lá, vai lá, vai lá. Agora isso aqui a gente precisa de um timing muito bom. Olá, meu amigo. Olá de novo. O que, que é isso aqui? Ah, é outro... Uau, quase. Corre, corre, corre. Beleza. Tá, mais um cavalo marinho ali. O objetivo tá de lá, né? Não sei como que pega isso aqui. Eu poderia pegar um coração, mas já tô cheio deles. Opa, legal. Quando a gente puxa ele... A bolinha... Acho que a bolinha fez foi bater nele, né? O tiro dele. Aquele cospe. Bom, tem que vir por aqui, não fique tentado aí pelo outro lado. E aqui a gente já encerrou essa missão. Eu tenho a impressão de que essa missão aqui tinha que ter um baú, não. Eu olhei aqui no mapa, parece. Lembrando que eu tô no comecinho do jogo. Não, o baú é... O baú é assim, ó. Lembrando que eu tô no comecinho do jogo, provavelmente tem outro... É outro mundo, né? Depois dessas ruínas ocidentais aqui, que a gente vai avançar e progredir. Eu vou com a mesmo equipamento. Com certeza tem, né? Até porque tem 12 equipamentos. E eu só desbloqueei 4. Então, tem muitos equipamentos ainda pra gente desbloquear. Pra puxar você pra cá, dar um ataque, dar outro. Beleza. Ó, aqui a gente já abriu. Era só... Algumas dessas áreas abrem só de matar um inimigo. Ou os inimigos da área. A gente já desbloqueia o portão. Alguns tem que apertar um botão, alguns tem que colocar, deixar um portão. Tá, acabei de perceber uma coisa meio séria. Isso aqui é perigoso. Ai, droga. Quando eu jogo a minha... Quando eu jogo meu anzol... eu fico vulnerável, eu não posso jogar ele de novo, eu não posso mover. Beleza, atira. Não posso mover enquanto o anzol não volta. Por exemplo, se eu jogar aqui agora, eu não posso mover, ó. Tô tentando, mas não dava dano. Tá, bora puxar isso aqui. Eu precisava muito de um coração dessa vez. Primeira missão que eu tô precisando de coração assim, tô com risco de morrer. Tá, tomara que tenha um checkpoint... Vamos lá, uma porrada, duas porradas, quase que eu morro. Puxa você também. Eita. Vai lá, beleza. Vocês estão vendo, o combate é relativamente simples. Não tem nada assim que vai, nossa, desafiar suas habilidades. É realmente um joguinho de puzzle de boa. Com uma história e uma arte cativante. Eita. Tá, eu não tinha entendido como é que era pra passar isso aqui. Era aleatório? Acho que eu tinha que observar, né? Bom, aqui... Eita! Caramba, velho. Ainda bem que o checkpoint a gente recupera toda a nossa vida. Isso aqui a gente vai ter que descer. Eu acho que dá pra passar, dá. Beleza, aqui é a mesma coisa. Pra gente poder abrir ali.
Aí. E beleza, mais um fim de missão. Cheguei na próxima fase aqui, tem um inimigo novo, não sei o que ele faz, mas vamos descobrir. E aí, tá desativado isso aqui? Ah. Legal, esses então a gente... A gente passa em cima, ele... Ele ativa. Opa. Beleza. Tá, então aqui, por exemplo, eu tenho que tomar cuidado pra não passar pelo mesmo lugar. Senão a gente... Furaria os pés, né? Falar em furar o pé, acabei de lembrar de uma vez que eu... Pisei num prego. Não é uma situação muito boa. Então esse cara... é um baiacu. Será que eu tenho que puxar ele? Não. O que eu faço com esse bicho? Tá, eu acho que eu vou ter que ignorar ele. Ah, saquei. Então a gente só pode... Ele é vulnerável quando ele tá na parte pequena dele. Na parte... Na forma menor. Eita. Entendi, eu não tenho como matar ele. A não ser que tenha algum tipo de ataque à distância. Ah não, eu já sei como. A gente tira ele, pega o stun. Só a gente chegar longe o suficiente, ele desvira de baiacu. Saquei. Então quando a gente chega perto dele, ele fica com ele infla, né? Que é bem interessante porque realmente parece como um baiacu funciona, né? Nossa, ah, essa aqui me pegou, hein? Essa me pegou bonita aqui. Tá, vamos correr. Como que eu sairia disso aqui? Ah, já sei como. A gente aperta. Ok, eu tentei mostrar aqui como é. Olha, isso aqui a gente aperta um e desce. Eu fui bem trouxa pra não perceber isso, né? Bem fácil de passar. Então, os puzzles, alguns são simples. A maioria, né? Eventualmente, algum vai se destacar, né? Esse aqui é um botão falso. Se eu pisar aqui, eu levo uma flechada. Agora aqui, ó, é o contrário. Esse botão é o que desbloqueia. Interessante. E isso aqui é atirarem em mim? Não, pra lá. Beleza. Esse aqui é o botão pra gente apertar. E aí esse aqui a gente aperta e volta, beleza. Ok, ó, chegamos já no objetivo. Na fase, não, como a gente chega lá? Apertando isso aqui, eu acho que não, hein. Ah, legal, a gente pode usar o próprio ambiente ao nosso favor. Da hora, gostei aí. Vamos fazer mais uma fase para descobrir que a gente desbloqueia aqui embaixo. Porque meu objetivo aqui, obviamente, não é fazer o game todo. É só mostrar um pouquinho pra vocês uma gameplay bacana. E mostrar um jogo interessante, né? Como é o objetivo da minha série de jogo rápido. Eita, eu tentei puxar. Só que quando eu tô mirando. Eita, ok, fiquei. Caramba, ele ataca rápido. Quando eu tô mirando, eu fico muito lenta. Tá bom. Vamos puxar ele aqui. É. Sempre usando o ambiente é mais interessante. Ó, tem um baú aqui em algum lugar. Provavelmente ali pra baixo, ó, que ela tá me avisando. Será que é aqui? É lá. Vamos ver o que a gente desbloqueia. E ver qual que é o... Qual que é o efeito de gameplay que tem, né? Que é isso aí? Um anzol de flash. Gancho leve que voa muito mais rápido. Eita, eu guardei! Não, não! Droga. Eu queria ter equipado, né? Pra já mostrar pra vocês agora. Opa, um coraçãozinho. Isso aqui é bacana. Vem cá, meu amigo. Esse bichinho, ele me lembra... um filme que é muito antigo. Provavelmente vocês não conhecem. Que era o Monstro do Lago... O Monstro do Lago Negro. Alguma coisa assim. Eu sei que parece que eles vão fazer um remake desse filme. Vai ter um remake agora de um filme de múmia que vai sair. Também um filme de 1950 bolinha. Esse filme que eu tô falando,
que é o Monstro do Lago Negro, é um trem assim. É, também é de 1950 e tanto, ele é muito antigo, ele é muito... É tudo em preto e branco, os efeitos são super trash. Mas quando eu era pequeno eu assistia esse filme. E aí esse bichinho aí, ele me lembra... Tá, esse aqui é alternado normal, né? Beleza. Vai, vai. Vamos ficar por aqui, devia ter ficado. Beleza. Um errinho ali, mas não é o fim do mundo, né? Tá, corre, porque eu não quero ser... Nossa, velho. Quase não, né? Eu perdi ali uma vida. É, o raio de ação dessas flechas é alto, tipo o hitbox delas. Se tiver por perto, ela já pega em você. E bora encerrar aqui nossa fase. E com isso, galera, eu vou encerrar esse vídeo aqui de jogo rápido. Eu espero que vocês tenham gostado do jogo. É um jogo bem simplesinho, mas é bem apropriado para jogos rápidos aí. Se você tiver gostado do jogo, deixa aquele like aí, deixa nos comentários também, caso você vá testar o jogo, caso você já tinha jogado e tal, já conhece outros jogos similares, deixa sua recomendação aí. Beleza, galera? Aproveitem o feriado, até o próximo vídeo e falou!